Ó o noivo. Ó a noiva. Ih, ó lá a cobra. É mentira. Ó o túnel. Olha a roda. Ah lá, redondinha na roda. Damas no centro. Agora os cavalheiros. Olha a ponte. Ih, a ponte quebrou. Aproxego. Ó, teu casamento. Cadê o padre, hein? São João com escola é outra festa. Se for dirigir, não